aí, pessoal, bora resolver mais uma questão da Vunesp feita em 2017? Essa questão tá aqui na descrição desse vídeo aqui no YouTube. Só que essa figura não tem como colocar ainda na descrição. Então, dá uma olhada no blog do Matemáticas que também tem essa figura, certo? Não deixe de se inscrever aqui no canal, assim você não perde mais nenhuma questão. Eu vou deixar a questão na tela, você pausa o vídeo, tenta resolver e depois você vê a resolução. Não se assuste com a figura. Às vezes ela mais te ajuda do que atrapalha na questão, beleza? Então, foi! E aí, conseguiu resolver essa questão? Essa figura foi desenhada aqui, eu que desenhei, mas eu não me preocupei em fazer a figura em escala, exatamente como está escrito aí na nossa questão. Então está escrito assim, ó. Está escrito fora de escala porque não dá para a gente pegar uma régua e ir medindo os valores aqui e comparando. Por exemplo, aqui tem 30, aqui esse lado aparenta ser maior. Na verdade, ele é maior porque tem a figura, tem aqui que está escrito 50. Então, esse lado é menor, 30, esse lado é maior, é 50. Eu vi isso comparando os valores e não o tamanho da figura. Por exemplo, aqui, não dá para dizer sem ler o enunciado que aqui esse lado é igual a esse, a menos que no enunciado esteja dizendo que isso aqui é um quadrado, esse lado é menor. Ou seja, não confie na sua figura visual, confie apenas nos dados escritos e no enunciado, beleza? Então vamos ver como é que resolve essa questão. Um pátio retangular ABCD precisou de reparos no piso e duas regiões R e S foram isoladas conforme mostra a figura. Então isso aqui é um pátio e essas duas regiões R e S foram isoladas. Tá dizendo aqui, ó, a figura tá pintada que aqui foi sem reparos, então nessa região aqui não teve reparo. Vamos continuar lendo. Sabendo-se que a região R tem o formato de um quadrado, certo? Se aqui é um quadrado, quer dizer que todos os lados são iguais, então aqui, consequentemente, também vale 8. Aqui vale 8 e aqui também vale 8. E que as duas regiões R e S têm o mesmo perímetro. Então, o perímetro de R é igual ao perímetro de S. Isso aqui foi o dado do problema. Vamos continuar. Então, é correto afirmar que o perímetro da região sem reparos, assinalada na figura, é de, no final das contas, o que a gente quer? Eu vou contornar a parte que a gente precisa saber o perímetro, que o perímetro, na verdade, é a soma de todos os lados, que é aquele conceito que a gente sabe, mas, na verdade, eu gosto de dizer que perímetro é o contorno. Então, eu quero isso aqui. Isso aqui que a canetinha começou a falhar, para que a gente calcule o perímetro. Ou seja, somar todos esses lados aqui. Para que a gente faça isso, a gente vai precisar dessas medidas. Então, vamos calcular isso com o que a gente tem e fazer algumas continhas. Então, vamos ver aqui, ó. Aqui tem 8, aqui é 50, esse lado inteiro é 50. Se aqui já tem 8, aqui é 42. A gente só está usando o que a gente tem com o que foi dado. Esse lado vale 8. Se aqui são 30, aqui é 22. Aqui é 12, aqui também é 12. Se aqui já tem 12 e o total é 50, aqui é 38. Falta esse pedaço e esse pedaço que a gente não sabe. Mas ele disse para a gente que o perímetro de R é igual ao perímetro de S. Vamos calcular o perímetro de R. Vai ficar... Perímetro é a soma de todos os lados ou o contorno da figura. Então, o perímetro de R é somar 8 mais 8 mais 8 mais 8. Ou 4 vezes 8, que vai dar 32 metros. E o perímetro de S, que é isso aqui, vai ficar 12 mais 12 mais... Vou colocar x aqui, x, e aqui também é x, mais x. Certo? 12 mais 12, 24. X mais x, 2x. E ele falou que esse perímetro é igual a esse. Então, vamos igualar isso. 24 mais 2x igual a 32. Tudo que tem x de um lado, tudo que não tem do outro, então vai ficar 2x igual a 32 menos 24, que esse cara que está positivo passa negativo, 2x igual a 8. Esse 2 que está multiplicando vai passar dividindo, x igual a 8 dividido por 2, x igual a 4. Se esse x vale 4, então vamos encontrar o resto das cotas aqui, ou dimensões. Se aqui é 4 e aqui tudo é 30, aqui é 26. Agora, para a gente achar o perímetro da área sem reparos, que vai ser a soma de todos esses lados do contorno que eu fiz aqui, a figura deve estar um pouquinho apagado, vai ficar 42 mais 26 mais 12 mais 4, que esse x é 4. Mais 38, está acabando minha lousa, mais 22, mais 8, mais 8.
Ou seja, esse contorno todo é essa soma gigantesca aqui. Vamos fazer essa continha aqui. 42 mais 26 vai dar 68, mais 12 vai dar 80. Mais 4 mais 38 vai dar 42, mais 22, 64, mais 8 mais 8, 16. Aqui não importa como você faz a soma, desde que você faça certo. Vai ficar aqui 80 mais 64 vai dar 144. Mais 16, 144 mais 16 é 160 metros. E esse perímetro de 160 metros, que é a área sem reparos, é o perímetro da área sem reparos, o contorno disso aqui está na alternativa D. Beleza? Espero que você tenha entendido essa questão. Ela não é difícil, basta que você lembre que perímetro é a soma do contorno ou de todos os lados. Se você tem dúvida em figuras geométricas, nessa parte de geometria, área, perímetro e volume, clica nessa letra aí que tem uma aula sobre isso, certo? Muito obrigado por assistir essa questão até aqui. Não deixe de se inscrever no canal, curta, compartilhe e vamos para a próxima questão. Muito obrigado e.